Olá, moçada! Mais um vídeo do Boom Shakalaka está começando. E a temporada 2022-23 está encerrada. E vocês sabem quem está batendo na porta, né? Sim, o draft de 2023. Ele acontecerá na próxima quinta-feira, dia 22 de junho. Victor Wembanyama vem aí! E no vídeo de hoje, eu vou atender a pedidos que devem vir desde o primeiro vídeo do canal, possivelmente. Tá, exagerei um pouquinho, porque naquele vídeo deve ter uns 10 comentários. Mas vocês realmente pedem bastante. O melhor jogador da NBA por posição no draft. Por escolha no draft. O melhor primeiro, o melhor segundo, o melhor 44º, até o melhor 60º. É isso. Roda a vinheta. Here it comes! Boom shakalaka! Antes da lista, rápido recado. Quem ainda não é inscrito, senta o dedo no botão de se inscrever e assim a gente cria uma conexão e fica bem mais próximo, hein? Que tal? Única observação antes de começar a lista. Lá no passado da NBA, nos anos 50 e 60, existia a escolha territorial no draft. Os times tinham prioridade em escolher jogadores da sua região. Isso bagunçou um pouco a ordem de alguns drafts da época. É comum vocês verem jogadores tendo sido selecionados em escolhas diferentes, dependendo da fonte. E também é por isso que alguns jogadores como Will Chamberlain não estão aptos a entrar para minha lista por causa da escolha territorial. A melhor primeira escolha é LeBron James, selecionado pelos Cavs em 2003. Obviamente, na pick 1, a gente tem dezenas de lendas, como Abdul-Jabbar, Magic Johnson, Tim Duncan, Shaq, Hakim, dentre outros. Mas aqui eu não fico em cima do muro, King James. O melhor pick 2 é Bill Russell, escolhido pelos Hawks no draft de 56 e imediatamente trocado para os Celtics. Ah, se arrependimento matasse! Menções honrosas para Kevin Durant, que ainda está com a carreira em andamento, e para o logo da NBA, Jerry West. A melhor terceira escolha é The Michael Jordan, Chicago Bulls, 1984. E dificilmente no futuro alguém vai conseguir uma terceira escolha melhor do que essa. Quarta escolha, Chris Paul, pelo então New Orleans Hornets, hoje Pelicans, no draft de 2005. Russell Westbrook também seria uma boa escolha aqui. Na quinta escolha tem um equilíbrio de peso entre Scottie Pippen, Charles Barkley, Kevin Garnett e Dwayne Wade. Eu vou escolher o Pippen mais pelos títulos, mas qualquer um dos quatro ficaria de bom tamanho. Larry Bird é a melhor sexta escolha no draft quando os Celtics se aproveitaram de uma brecha nas regras para draftá-lo em 78, um ano antes de ele sair da universidade. A melhor sétima escolha é Stephen Curry, selecionado pelos Warriors em 2009. E lembro vocês que Minnesota tinha a quinta e a sexta escolha, eles draftaram dois armadores e nenhum deles era Stephen Curry. Com a melhor pick 8, o chefe Robert Parrish, escolhido pelos Warriors em 76 e quatro anos depois trocado para os Celtics. Primeiro jogador internacional escolhido no top 10, Dirk Nowitzki é a melhor nona escolha. Ele foi selecionado pelos Bucks e trocado para os Mavericks na noite do draft de 98. Nesse mesmo draft, a décima escolha foi do Boston Celtics e eles optaram corretamente por Paul Pierce. Mais um acerto dos Warriors agora em 2011. A melhor 11ª escolha da história dos drafts é Klay Thompson, que acumula títulos e feitos pela franquia californiana. Julius Erving é a melhor 12ª escolha. Ele foi escolhido em 72 pelos Bucks e seguiu na ABA até estrear na NBA em 76 pelos Sixers. A melhor pick 13 é Kobe Bryant, draftado pelos Hornets em 96 e trocado para os Lakers pelo pivô sérvio Vlad Divac. Que vacilo, hein? Menção honrosa para Karl Malone. Na escolha que seria a última da loteria, pelo formato atual, o melhor 14º é Clyde Drexler, draftado pelos Blazers em 83. A pick 15 é de extremo sucesso na NBA. Giannis Antetokounmpo era um menino quando foi selecionado pelos Bucks em 2013 e hoje é uma das grandes estrelas da NBA. Mas, vale citar, Steve Nash e Kawhi Leonard. O líder em assistências na história da NBA, John Stockton é a melhor 16ª escolha de todos os tempos. Draft de 84, Utah Jazz. A melhor 17ª escolha é Sean Kemp pelo Seattle Supersonics em 89. Mas menção para Jrue Holiday, que ainda está em atividade e pode subir no ranking da posição. 18ª escolha, Joe Dumars, foi no draft de 85 pelo Detroit Pistons.
Melhor 19ª escolha, Nate Tiny Archibald pelo Cincinnati Royals, hoje Sacramento Kings, em 1970. Larry Nance Sr., o pai, foi a 20ª escolha do draft de 81 pelo Phoenix Suns. Melhor 21ª escolha, Rajon Rondo, em 2006, pelo Phoenix Suns e trocado imediatamente para o Boston Celtics. Em 87, o time Celta selecionou Red Lewis com a 22ª escolha. Um All-Star na sua 5ª temporada, Lewis faleceu precocemente aos 27 anos devido a um ataque cardíaco. Melhor 23º, Alex English. Escolhido pelos Bucks no draft de 76, foi em Denver que ele encontrou a sua casa. O melhor 24º escolhido é Kyle Lowry, em 2006 por Memphis. Ele demorou para engrenar, mas se tornou 6 vezes um All-Star, além de campeão da NBA. Menção honrosa para Arvydas Sabonis, que teve mais destaque no basquete internacional do que na NBA. O melhor 25º é Mark Price, escolhido por Dallas e trocado para Cleveland na noite do draft 86. O melhor 26º é o já citado Vlade Divac, escolha dos Lakers em 89. 27º, Dennis Rodman, pelo Detroit Pistons em 86, uma aposta que deu muito certo. Melhor 28ª escolha, aquele que seria o futuro MVP das finais de 2007, Tony Parker. Se não fosse o francês, é provável que o nosso Leandrinho Barbosa aparecesse por aqui. Mais um MVP de finais, melhor 29º, Dennis Johnson. Escolhido pelo Sonics em 76, ele foi o MVP das finais 3 anos depois. E a melhor pick 30 é Jimmy Butler, escolhido pelo Chicago Bulls na última posição da primeira rodada do draft de 2011. Mas antes de seguirmos com o nosso vídeo, uma pequena pausa para falar da parceira do Boom Shakalaka nessa nova temporada de vídeos, a KTO, a melhor casa de apostas do Brasil. Se vocês querem fazer as apostas de vocês de uma forma confiável e segura, acessem o site da KTO. Lá dá para vocês darem os seus palpites não só em basquete, mas também em futebol, tênis, vôlei, boxe e tantos outros esportes. Com o meu cupom VAVO, que está aparecendo aqui na parte de baixo da tela, vocês ganham 20% de bônus no primeiro depósito. É isso aí, façam os seus cadastros agora e divirtam-se. Bom, acabamos o que seria a primeira rodada do draft no formato atual, com 30 franquias. Vamos passar rapidamente pela segunda rodada, porque tem bastante gente boa de bola que ficou de fora. Melhor 31º, Danny Ainge, Celtics, 81. 32º, Rashard Lewis, Supersonics, 98. 33º, Kevin Duckworth, Spurs, 86. Mas fiquem de olho que o Jalen Brunson vem aí para tomar o lugar na lista. Melhor 34º, Carlos Boozer, Cavaliers, 2002. 35º, DeAndre Jordan, Clippers, 2008. 36º, Maurice Cheeks, Sixers, 78. 37º, Nick Van Exel, Lakers, 93. 38º, Spencer Dinwiddie, Pistons, 2014. 39º, Chris Middleton, também Pistons, 2012. Melhor 40º, George Gervin, Suns, 74. Escolha jogada fora, contudo, ele migrou com os Spurs da ABA para a NBA e nunca jogou em Phoenix. O melhor 41º é o melhor custo-benefício da história dos drafts. Nikola Jokic, Denver Nuggets, 2014, durante o comercial do Taco Bell. Two things you only dreamed would come together. A delicious cheesy quesadilla wrapped around a beefy burrito. Melhor 42º, Steven Jackson, Suns, também nunca jogou lá, 97. Melhor 43º, Michael Redd, Bucks, draft de 2000. 44º, Malik Rose, Hornets, 96. A pick 44 é bem carente de talentos. Melhor 45º, Lou Williams, Sixers, 2005, direto do high school. 46º, Jeff Hornacek, Suns, 86. 47º, Paul Millsap, Jazz, 2006. Melhor 48º, Mark Gasol, Lakers, em 2007 e posteriormente trocado pelo irmão. Melhor 49º, Eric Johnson, Hawks, 77. Não confundir com outro Eric Johnson, porque a reputação desse aqui não é das melhores. Melhor 50º, Larry Kinnon, Pistons, 73.
também migrou com os Spurs da NBA e nunca jogou em Detroit. Melhor 51º, Kyle Korver, draftado em 2003 pelos Nets e trocado para os Sixers por uma máquina de xerox. É verdade isso. 52º, Kenyon Martin Jr., Rockets 2020. 53º, Anthony Mason, Blazers 88. Ele foi dispensado 2 dias depois, mas deu a volta por cima. All-NBA, All-Star e melhor sexto homem. 54º, Sam Mitchell, Rockets 85. 55º, Luiz Scola, Spurs 2002. Tecnicamente, ele seria o 56º. Porém, os Wolves foram punidos e perderam a escolha da primeira rodada. Aí ele foi uma pra cima. Então, melhor 56º, Mick Johnson, Blazers 74. Melhor 57º, Emmanuel Ginobili. Como diria David Stern, Spurs 99. 58º, Kurt Rambis, Knicks 1980. 59º, Pat Cummins, Bucks 78. E melhor 60º, o pentacampeão Michael Cooper, Los Angeles Lakers, 1978. Incrivelmente, a posição 60 é recheada de talentos. Destaque também para Dražen Petrović e Isaiah Thomas. E um bônus para finalizar, melhor não draftado, Ben Wallace. Então é isso. Espero que vocês tenham me acompanhado até o fim desse vídeo. E eu espero mesmo, porque esse vídeo foi muito pedido aqui nos últimos anos e deu muito trabalho também. Valeu pela companhia mais uma vez. Muito obrigado, KTO, pela parceria com o canal. E nos vemos no próximo sábado.